na verdade, tipo, fazer o avião voltar, galera. Fazer virar no trem de pouso. Don't sit. Don't sink. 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 Sink rate. Pull up. Pull up. Sink rate. Sink rate. Sink rate. Don't sink. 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 Vai, abaixa a velocidade. Demorou a pista, galera. Ai, ai, ai. Agora vamos iniciar, mas não deixa. Não, galera, agora vou contar um também aqui, galera. Eu saí pela fora da pista de droga. Peraí, bora ver contar o replay aqui. Rapidinho. Vou estar de replay. Ah, mentira, não. Volta lá de replay. De 70 parece. Olha isso, galera. O povo estranho com isso. Olha aí. Olha aí. Nossa, galera, eu vou parar bem no meio da mata. Vou parar bem no meio da mata, galera. Por causa de frio, tava suando. Olha, galera. Agora voltar para nosso voo aqui, velho. Agora voltar. Para
bati na grade, kkk. Não, tô na 321 da Orbit Airlines, minha boa. Vou parar de correr, tá? Mas uma velocidade, Puxa, por que o break, speed break, o caminhão, galera, eu tô tudo extrapolando, velho. Só o speed break, só o speed break. Parou. Colidi com o caminhão, galera. Acabei de colidir com o caminhão. Não deu certo. Ou eu colidi com o avião, não sei. E aí, galera? Não deu certo. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. E tchau.